Tirolesa. Vai? Vou. Tá com coragem? Não vou morrer, não. Então vamos ver, daqui a pouco. Vamos, Augusto? Vamos. Ai, pessoal, tá uma delícia. Tá merda. Tá gostoso. É primeiro? Então vamos. Já é 100 metros de altura. Não fica pensando, não. É bem alto. Vocês vão ver no vídeo depois.